A luz do poste ilumina a consciência. Tô indo na Neiva, cara. Ela me cuidou quando eu era criança. Era tipo minha babá. Neiva, faz tempo que eu não vou lá. Faz uns 20 anos. Então eu tô indo no aniversário dela. Galera, o que que eu tô fazendo aqui? Eu tô aqui tentando lembrar das vozes. Quando eu era criança, eu escutava as vozes deles. E aí? Obrigado. Tá devendo, nego? Tá devendo, não. Não te conheço. Não te conheço. Cheguei, foi bem legal. Vou confessar pra vocês que eu tava assim, fiquei meio. Não vou entrar, cara. Faz tempo que eu não venho. Enfim, foi até massa, cara. Então, se eu vou tirar algo que posso olhar no futuro e achar legal, vai ser isso. De simplesmente deixar rolar. Hoje é sábado.